Jovens, tudo bem com vocês? Mais uma vez, o professor Arimateia está chegando até vocês em nome do governador do estado de Rondônia, Coronel Marco Rocha, em nome da Secretaria da Educação, de toda a equipe que forma a mediação, da equipe de professores de geografia, professor Arimateia, que é esse que vos fala, professor Jorge, professor Rogério. E claro da nossa intérprete professora Kleffer. hoje nós iremos para a aula 19.1, na qual nós iremos falar sobre as migrações no Brasil. Tá? Já falamos de migrações internacionais, já falei de migrações no Brasil, mas vamos dar sequência mais a isso ainda. Tá? Portanto, quando nós falamos de migrações no Brasil temos de falar das migrações externas, das imigrações dentro do próprio Brasil. Tá? Lembrando sempre a vocês aqueles conceitos básicos. Migração é o movimento, o vai e o vem. Enquanto que o imigrante é o que está entrando em uma outra região, o emigrante é o que está saindo de uma outra região. Agora nós iremos entender tudo isso no Brasil. E vocês vão aí ver na região de vocês. Portanto, qual é a habilidade da nossa aula? Analisar a ação dos estados nacionais no que se refere à dinâmica dos fluxos populacionais e no enfrentamento de problemas de ordem econômico-social. Ok? Portanto, migrações externas. De acordo com a ONU, migração é toda a mobilidade de pessoas que ocorre no espaço geográfico. Entre diferentes lugares, com o objetivo de fixar-se. Como regra, as pessoas se mudam para lugares que oferecem mais oportunidade e melhores condições de vida. Isso nós estamos falando desde o início. Tá? A migração externa altera o número de habitantes dos países envolvidos nos fluxos de pessoas, sendo, portanto, de interesse dos estudos demográficos, assim como as migrações internas. Ô Parimate, vem comigo, me explica isso aí que eu não entendi. Existem dois tipos de crescimento populacional. Como assim, professor? Existe aquele crescimento natural, que é o nascimento do bebê, ok? Que é a morte. Isso é um crescimento natural. Taxa de natalidade são os que nascem, taxa de mortalidade são os que morrem. A diferença entre natalidade e mortalidade é crescimento vegetativo. O número de filhos por mulheres recebe o nome de taxa de fecundidade. Aí, as migrações, quando eu saio de um lugar, essa região está diminuindo a quantidade de pessoas. A região que está recebendo, está aumentando. Isso vale para do ponto de vista internacional e vale do ponto de vista também nacional. Nós vamos ter na sequência, entender bem direitinho isso aí. Os imigrantes no Brasil. Até a primeira metade do século XX, o Brasil era um país marcadamente de imigração, ou seja, de entrada. O primeiro país foi ocupado por portugueses e pelos escravos africanos. Olha o que está escrito na... Frente dos africanos. Imigração forçada. Eles vieram para cá como mercadoria. Depois, entre 1850 e 1934, ocorreu a maior entrada de imigrantes no país. Imigrante espontânea. Que essa migração veio de onde? Entre os grupos de imigrantes que vieram para o Brasil na segunda metade do século 19 até as primeiras décadas do século 20, destacaram-se italianos, espanhóis, japoneses. Ah, que contribuíram como mão de obra para a lavoura, especialmente da cafeína no Sudeste, após a proibição do tráfico de escravos e a abolição da escravatura em 1988. Alemães e italianos que se dirigiram para a atual região sul do país com o objetivo de ocupá-la, incentivados pelo Estado brasileiro como maneira de garantir também a soberania do território diante de possíveis ameaças estrangeiras. Italianos, português, espanhol, sírios, libaneses, entre outros grupos, para compor a força de trabalho nas indústrias que surgiram no país, passando a residir nos bairros operários, principalmente na cidade de São Paulo. Lá tem um bairro é, dos japoneses, por exemplo. Vamos voltar aqui um pouquinho. Vejam só. Deixa comigo agora aqui. Vem comigo agora aqui. Vamos falar um pouquinho disso. Meu querido professor, minha querida professora! Faz uma análise aí onde você está agora, se nossos jovens têm descendências europeias. Por que, que eu estou falando isso? Porque o nosso estado de Rondônia é um estado jovem, de colonização recente, a partir dos anos 70. Só para você ter uma ideia, em 70, Rondônia só tinha 111 mil habitantes. Em 1990, 20 anos depois, Rondônia tinha 1 milhão 120 mil habitantes. Portanto, é um Estado que incentivou a migração através do governo federal. Mas essas migrações foram incentivadas principalmente da região centro-sul do Brasil, na qual vieram muitos do Paraná, de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul, e muitos desses são descendentes de alemães, de italianos. Falando de italianos, Vai lá na internet ou vai na Netflix e procura ver sobre os movimentos italianos para cá. O italiano, A Itália passava por uma crise violenta no final do século XIX, início do século XX. O governo italiano incentivou a migração para cá. Eles vieram para trabalhar na café e cultura, na agricultura familiar. O mesmo ocorreu com o Japão há 100 anos atrás. Também tinha uma crise econômica. O governo incentivou a migração para o Brasil. Por quê? Porque o Brasil era um verdadeiro vazio demográfico. E aí vocês viram em história que teve guerras com o Paraguai, portanto, para não ter ocupações. Porra, professor, você falou aí: é, vazio demográfico. O que, é que significa isso? É que tinha uma baixa densidade demográfica, que é a quantidade de habitantes por quilômetro quadrado. Portanto, nosso país vieram Arimaté. E os portugueses? Os portugueses, como o Brasil era uma colônia, primeiro momento, eles são considerados sua terra. Eles estão saindo de Portugal e indo para outra terra de Portugal. Portanto, não, até aí não eram migrantes. Mas se você for analisar a formação do povo brasileiro, é formado em três povos: o nativo. Que foi chamado de índio, que tem várias nações indígenas, o colonizador, que é europeu, português, e o africano, que hoje nós chamamos de afrodescendente, os africanos que foram trazidos pelos europeus entre 1500 a 1850 como uma mercadoria para ser vendida. É uma migração forçada. Esses três povos formaram a nossa colonização. Mas aqui em Rondônia, por exemplo, nós temos uma, uma... Eu não vou dizer aqui qual é o município, aí se tiver por aí, tudo bem, tá? É no centro-sul do estado. Uma colonização de descendentes dos chamados bumerengues. Tá? E aí, com certeza, vocês estão conversando entre vocês e observa lá a família, essa família, será que é brasileira? A família brasileira é costa, era Silva, tá? É, mas outras. José de Arimatéia Dantas é brasileiro? Não. Dantas, o nome vem de uma região de Portugal chamada de Antas. Portanto, quando ele chegar no Brasil, você veio de onde? Vem de Antas. Virou Dantas, tá? Portanto, meu sangue, tá? O meu DNA está relacionado com Portugal. E vocês que estão aí e você, professora? E você, professor? Você é totalmente sangue puro brasileiro ou você é descendente dos europeus? Se você veio do Nordeste, a maior parte já são brasileiros, mas se veio do Paraná, de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul, muitos são descendentes de italianos, alemães, poloneses, húngaros. Húngaros. Tá? É, há três anos atrás eu estive em Porto Alegre e me admirei com a grande quantidade de negros que tinham lá. Por quê? Porto Alegre é uma entrada hoje de imigrantes. E aí nós falamos que essa imigração foi até aproximadamente os anos 30. Por quê? Vamos parar um pouquinho e pensar. O que foi que ocorreu entre 1914 e 1918? A Primeira Guerra Mundial. Com a Primeira Guerra Mundial, muita gente é queria vir para cá. Ótimo. Em 1918 e 1929 teve a Grande Crise da Bolsa de Valores. E em 1930 quem assume o governo no Brasil é Getúlio Vargas. E Getúlio Vargas cria uma política de cota para os imigrantes. Portanto, a partir do governo de Getúlio Vargas, ele ó, foi podando a entrada de imigrantes no Brasil. Por quê? Porque o Brasil estava em crise econômica. Aí na sequência veio quem? A Segunda Guerra Mundial. Na Europa, mas o Brasil ficou fechado. Após a Segunda Guerra Mundial, a Europa passou por um processo de reconstrução econômica. Aí a grande imigração ia para a Europa, não vinha mais para cá. Um outro detalhe, de 1964 até 85, o Brasil é uma ditadura militar, é um governo fechado, é um governo ditatorial. Portanto, ninguém tem interesse de vir para uma nova nação que ela seja uma ditadura. Ninguém aqui está querendo ir para Cuba, por exemplo. Tá? Para Coreia do Norte. São governos autoritários. Você não quer ir para lá. Portanto, olha só o tempo aí, de 30 a 85, o Brasil não foi uma região de atração de imigrantes. Os anos 80 foi chamada de década perdida. E o que é que essa década perdida, era em matéria? A economia do Brasil estava crescendo muito ruim, muito fraco mesmo. Portanto, o Brasil não atraía imigrantes. Quando foi nos anos 90, a nossa economia começou por um processo de crescimento econômico, que se caracterizou principalmente agora no século XXI. Aí o Brasil começou a atrair imigrantes, nossos vizinhos, bolivianos, peruanos, é, colombianos, é, haitianos, recentemente os que vêm para cá de livre espontânea pressão, os venezuelanos. Vamos ver isso aí na sequência? Olha o que eu falei de Getúlio Vargas. Ó. É importante saber que em 1934 foi estabelecida a lei de cotas que restringia a entrada de estrangeiros, com exceção dos portugueses, no Brasil. A partir da década de 40, a imigração para os países esteve muito ligada à conjuntura da Segunda Guerra Mundial. Os principais grupos de imigrantes à época foram judeus. judeus Poloneses, japoneses e chineses, além de italianos, alemães e pessoas de outras nações europeias. Aí ele pulou, você viu aí, ó, de 40, para quando é que vem agora? Ó, na década de 70 o Brasil recebeu muitos imigrantes de Angola e Moçambique. Esse muito abre aspas, não era tão grande coisa. Mas por que, matéria Angola e Moçambique. Porque Angola e Moçambique estavam em guerra, e Angola e Moçambique foram colonizados pelos portugueses. Entendeu? Aê, mas Arimateia, eu tô ligado, Arimateia. Vai lá no Google, dá uma pesquisadazinha. Tá? Angola e Moçambique falam português. E estavam em guerra pela independência. Portanto, os caras, ó, tô indo embora. Tô indo embora. Para onde? Para o Brasil. Veja lá na telinha. A partir do final do século XX, sobretudo nos anos 90, o país passou a receber maior quantidade de imigrantes peruanos, bolivianos, paraguaios, argentinos, coreanos e chineses. Tá? Veja só no gráfico aqui, ó. Vem comigo. Vejam só, portugueses é

Só lembrando a vocês que neste período de 1930 a 95 a entrada foi muito pequena. Nesses outros nós temos tudo isso aqui, ó. Poloneses, russos, sírios, libaneses, judeus, holandeses, franceses, norte-americanos, ingleses, coreanos, bolivianos, nigerianos, tudo aí, tá? Observa só que essa quantidade é diferenciada, OK? E aí, já perguntou para o seu coleguinha? Qual é a origem dele? Para o seu amigo? E aí, professor? E aí, professora? Você, qual é a sua origem? Se tem dupla nacionalidade? Tá? Portanto, fique atento a isso aí. Se você tem dupla nacionalidade, até em terceiro grau, tá? Do europeus, italianos, alemães, tá? Você pode ir para a União Europeia sem ser imigrante ilegal. Você vai ser um migrante legal, ok? Que bom, professor. Estou indo para a Europa. Tchau, boa viagem. Vamos ao próximo. Muitos desses imigrantes se encontram em situação ilegal, tá? acabam trabalhando assim como ambulantes e empregados em empresas também clandestinas. Situação na qual se enquadra principalmente bolivianos, paraguaios, chineses e peruanos. Na cidade de São Paulo, por exemplo, parte desses imigrantes trabalham em confecções que funcionam ilegalmente. E muito desses trabalhos ilegais é chamado de trabalho de semi-escravidão. Tá? Olha lá onde nós temos. Trabalham em média 12 horas por dia, que no Brasil é 8 horas. Um detalhe. Muitas vezes quem está transformando ele em semi-escravidão é um descendente da sua própria região. Vamos ao próximo. Vejam aí, ó. Bolivianos em oficina de costura em São Paulo. Olha a gambiarra nessa indústria, ó. Portanto, de cara você já percebe que ela é ilegal. E por trás, quem está colocando esse boliviano para trabalhar é um outro boliviano. Mas muitas vezes as condições dele é que ainda é melhor do que na própria Bolívia. Por isso que ele se submete a esse tipo de trabalho. Tudo bem? Em meados de 2009, o governo federal aprovou a lei anistiando todos os imigrantes que entraram em regularmente no Brasil até 1 º de fevereiro de 2009. Desse modo, aproximadamente 50 mil estrangeiros ilegais passaram a contar com a possibilidade de regular a sua permanência e obter vínculo empregatício de acordo com a legislação trabalhista. Vigento ainda denunciar eventuais abusos cometidos por empregadores ou aliciadores. Ok? Vamos ao nosso mapinha. Mapa é muito bom para você entender. Veja só: imigração haitiana ao Brasil. Rota mais utilizada atualmente, ó. Vejam por onde eles estão entrando. Olha quem é que está aqui, o Acre. Ó. Agora, nessa pandemia, nós tivemos problema seríssimo aqui. Eles saem daqui, ó, do Haiti, ó. Olha aqui, ó, Porto Príncipe. Ele viaja para o Panamá. Depois vem para o Equador, Peru, aí entra pelo Acre. Do Acre eles vêm para o Amazonas, para a Rondônia, para Mato Grosso. Para Minas Gerais, para São Paulo, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Os motivos: terremoto, que teve lá, fator natural, e teve um tornado também, e instabilidade econômica e política. Portanto, se você quer ler os camisinhos, eles estão aqui, certo? Tudo isso vindo para Pará no Brasil. Temos outro aí, ó. O êxodo venezuelano. Para onde vão os milhões de cidadãos que deixam a Venezuela? 2015-2019. Olha esses dados como são tops. Tá? E aqui, nesses dados, é. A nossa equipe de geografia tem se preocupado muito com essa questão atual. E, claro, que nos bastidores, na segunda, terça e quarta, que os Jorge não estão aqui, eles estão atualizando esse conteúdo, meus queridos professores. Vocês sabem muito bem que até o ano passado o material não era esse, está com uma diferença muito grande. Portanto, a E. Ao meu querido Jorge, ao meu querido Rogério, parabéns por um material de primeira qualidade, totalmente atualizado. Ó. Para onde vão os venezuelanos? Colômbia, você acha que tem muito venezuelano no Brasil? Ó? 128 mil. A Colômbia, ó, 442 mil venezuelanos. O Equador, ó, 547 mil tá Isso 2 milhões aproximadamente, 2,3 milhões já deixaram a Venezuela. Eles também vêm para o Peru. Portanto, qual é o motivo disso? Ó? Totalitarismo do governo, ou seja, o governo autoritário. Que gerou o que? Uma crise econômica, inflação, falta de emprego, recursos básicos. A miséria aumentou, a fome, as doenças, a violência. Mas, professor, e a ONU não fica atento a isso? Fica. Mas, mas, o governo persegue. E a turma tenta cair fora, buscando melhores soluções. Portanto, nós estamos falando de, um, de uma crise humanitária dentro da nossa América do Sul. Ok? Sabe analisar o mapinha da América do Sul, não é? Esse aqui é o Equador, esse aqui é o Chile, tá? Esse aqui é a Argentina, aqui é o Paraguai, aqui é a Bolívia, tudo bem? E esse aqui, Uruguai. Imigração e refúgio no Brasil, ó, de 2012 a 2018, ó. Primeiro lugar, haitianos, bolivianos, lembre bem e migração, ó, entrada, haitianos, bolivianos, terceiro lugar, venezuelanos, o quarto, colombianos, quinto, argentinos, sexto, chineses, portugueses é o sétimo, oitavos, peruano. Nos últimos anos, o Brasil já está já saindo, tá? Principais nacionalidades de 2018, ó, venezuelano, ó, 39%. Haitianos, 14,7%. Colombianos, 7,7%. Bolivianos, 6,8%. Tá? Lembrar vocês que os bolivianos não começaram hoje. Faz tempo que os bolivianos estão aí, vindo para cá, ok? Eu tenho uma filha que tem descendências bolivianas. Ah, portanto, a minha filha tem sangue de brasileiro e sangue de boliviano. Portanto ela tem relação com isso aqui, ó, com a imigração. Tudo bem? Vamos em frente? Agora nós vamos falar de quê? É migração, saída, gente, saída. De acordo com estimativas divulgadas em 2009 pelo Ministério das Relações Exteriores e do Brasil, Itamaraty, tem em 2008, cerca de 3 milhões de brasileiros viviam fora do país. Pouco, tá? Apesar de grande parte desses emigrantes é ter formação profissional, na maioria das vezes, exerce tarefas, tarefas de baixa qualificação nos países onde residem. Os primeiros motivos de saída do brasileiro mais significativos foram nos anos 70, com a imigração para o Paraguai. Opa! Paraguai! Esses paraguaios são chamados de brasiguios. E Arima, o que, que eles foram fazer no Paraguai? Plantar soja, plantar soja, tá? E eles saíram de onde principalmente, ó, sulistas, tá? Qual foi o motivo disso, Arimaté? Expansão da soja no Oeste Catarinense, no Noroeste Paranaense e no Rio Grande do Sul. Mas Arimaté, eu não entendi, foi nada. Meu filho, olha só, vem, quando você quer fazer o um mapinha, faz isso, ó. Ontem nós vimos isso na aula passada, ó. Norte, sul, leste, oeste. No meio aqui fica o nordeste. Aqui fica o sudeste. Aqui fica o sul do Oeste. E aqui, o Noroeste. Portanto, quando ele diz Oeste catarinense, no Noroeste paranaense, e no Rio Grande do Sul, o que agarretou a queda de oferta de trabalho na agricultura por conta da mecanização. Portanto, a mecanização do campo fez com que muitos brasileiros fossem morar no Paraguai. Plantar Soja, plantar soja, tá? Veja só aí, ó. Ok? Esses brasileiros são conhecidos como brasiguios e correspondem a 300 mil imigrantes e seus descendentes representam cerca de 5% da população paraguaia. Olha aqui onde eles estão, aqui, ó. Ok? Nessa regiãozinha aqui. Aqui é Uruguai, Argentina, Paraguai. Eles saíram da onde? Santa Catarina, que está aqui em cima. É, aqui você vai ter o Paraná. E aqui embaixo é o Rio Grande do Sul. A partir da segunda metade dos anos 80, milhares de brasileiros de ascendência japonesa foram atraídos por oferta de trabalho no Japão. Muitos tinham formação superior e emigraram. Ó, emigraram, saíram do Brasil para atuar como operários na indústria japonesa ou exercer atividade pouco qualificada e com baixa remuneração para os padrões japoneses são conhecidos como decassegues. Decassegues. eles estão fazendo a chamada migração de retorno entrada de brasileiros no Japão veja aqui ó até 1997 tá Aí você tem, não é muito não, tá? Mas tem a turma indo. O ano que teve mais foi em 91 e 1997. Os Estados Unidos são o principal destino dos brasileiros que deixam o país lá conhecido como Brazucas. Veja que para o Paraguai são brasiguaios. Para o Japão, Cegues. Para os Estados Unidos, os Brazucas. Apesar de parte significativa desses migrantes, migrantes ó, desse movimento, ter alguma formação profissional, lá exerce trabalhos braçais do menor e de menor remuneração, considerando os padrões norte-americanos. São babá, faxineiros, engraxantes, balconistas, operário de condição civil, que em sua maioria estão em situação ilegal. Mas vocês sabem o que é que atrai é isso? O dólar, o valor do dólar, Ok. A Europa é outro destino bastante procurado pelos brasileiros que migram. De acordo com os dados do Itamaraty, no Reino Unido, Portugal, Espanha e Alemanha, a grande concentração de brasileiros. Tá? Olha aí, ó. Os 10 países que abrigam mais brasileiros. Primeiro lugar, ó. Evolução do exo em milhões: 97, ó. 1,5 mil, ó. E olha 2002. OK? Dos brasileiros que moram lá fora, está clandestino um terço. Primeiro lugar quem é? Estados Unidos, Estados Unidos. Segundo lugar, Paraguai. Meus queridos, quando você tem um mapa dessa maneira, você não precisa estar preocupado em memorizar nada, que o mapa vai te mostrando, ó. Primeiro Estados Unidos, segundo Paraguai, terceiro Japão, o quarto, cadê o quarto? A Alemanha, o quinto Portugal, tá? Aqui nós temos ainda, ó, 100 mil é o número de pessoas que deixa o país ao ano, o que corresponde ao Maracanã lotado, tá? 4,6 bilhões é o total enviado ao país em 2002 por brasileiros que estão fora, equivalente a 1% do PIB. Tudo bem? Portanto, quando nós nos referimos a esses movimentos, tá? nós estamos falando da movimentação dos brasileiros no tempo e no espaço. Mas professor, e agora? No Agora vai a NEM. Opa, nós estamos falando aí de população, ok? Portanto, vai lá no Agora Vai Enem, lá no livro 3, a gente vai demorar a chegar um pouco, e você vai fazer exercícios relacionados a isso. Mas com relação às migrações do Brasil para outros países, tem caído um pouco, tá? Ele se preocupa muito com as migrações internas dentro do Brasil. Tem percebido que o nosso conteúdo. Nas últimas aulas tem sido muito relacionado à população, OK? Primeiro nós estudamos o crescimento populacional, que ele pode ser um crescimento positivo quando a taxa de natalidade é maior do que a mortalidade. Podemos ter um crescimento negativo quando a taxa de mortalidade é maior do que a natalidade. Tá? Esse crescimento vegetativo passa por fases. Hoje o Brasil está terminando a transição demográfica, que significa hoje o Brasil tem uma grande parte da sua população é adulta. Portanto, nós estamos vivendo o chamado bônus demográfico, que é onde a maior parte da população está apta para o trabalho. Mas, a longo prazo, nos próximos anos, o Brasil vai ter o quê? Um ônus demográfico ou seja grande parte da população brasileira está envelhecendo esse envelhecimento traz o aumento das despesas traz o aumento das despesas tá com o que professor com previdência social e com saúde não tanto quanto nos, no último ano que nós estamos vivendo a pandemia mas o Brasil, tem um grande problema com essa população que está relacionada com esse fato das migrações é, da, do crescimento populacional, tá? E esse nosso Brasil, ele foi colonizado pelos portugueses. Por ter sido colonizado pelos portugueses, nós observamos que ele tem uma grande atração da população portuguesa, portanto a nossa maior contribuição na nossa formação populacional foram os portugueses. Mas ao mesmo tempo vieram de outros estados nações da Europa. Um detalhe, você não observa aqui neste mapa, observe o um mapinha aqui, você não observa no mapa vindo é dos Estados Unidos para o Brasil. Não, é o contrário. É que nós é que estamos indo para cá. Portanto, é uma caminhada. Isso porque quem é o principal fator que o homem migra. O principal fator da população no Brasil mesmo é esse aqui, ó. É o fator economia. Portanto, observem para que o brasileiro vai. Para os Estados Unidos, porque tem uma economia muito melhor do que a nossa. Mas professor Arimatea, para o Paraguai, ah, não, tem a dó. Não, ele foi para o Paraguai buscando terras para desenvolver a agricultura, a plantação de soja, porque no Brasil estava faltando terra. Virou os iguais É o único detalhe. É o Paraguai que é um país subdesenvolvido. Terceiro lugar. Vieram para o Japão, os descendentes de japoneses. Mas aí, indo para o Japão, você está achando que é moleza? Não, gente. No Japão, o cara trabalha muito, trabalha de segunda a segunda. E quando você é imigrante, você vai trabalhar n horas. Tem um detalhe muito importante, que o imigrante geralmente se dá muito bem, porque ele é um trabalho, muitas vezes, ilegal, Tá? Aí ele fica clandestino. Agora, se você migra para qualquer país, você migra com a mão de obra qualificada, você não está indo ilegal. Professor Arimateia, no Brasil tem fuga de cérebros? Tem. A principal fuga de cérebros no Brasil ocorreu nos anos 80. Mas nos outros anos também tem muitos economistas, tem muitos cientistas econômicos ou pesquisadores que têm ido para outros países, buscando o quê? Uma melhor economia. Portanto, o nosso principal fator é o econômico, tá? Mas professor, na época da ditadura militar não teve uns que saíram do Brasil por causa de questões políticas? Sim, aí são chamados de refugiados. Como, por exemplo, Fernando Henrique Cardoso, nosso ex-presidente dos anos 90. Ele era professor universitário já na época. O Fernando Henrique Cardoso é sociólogo, para quem não sabe. E o Fernando Henrique Cardoso, a delívia de espontânea pressão, foi convidado a deixar o Brasil. Ele foi avisado que era melhor ele ir embora, para os amigos que tinha lá dentro, tá? senão ele ia ser preso. E outros aconteceram isso também, tá? Portanto, era um fator político no Brasil. No nosso país, nós não temos brigas por causa de religião. por causa da nossa migra... Portanto, a nossa migração não é um fator relacionado com religião. O nosso fator está mais relacionado com a questão econômica. Esses brasileiros eles enviam dinheiro para o Brasil que é chamada de divisa. E essa grana vem para o Brasil para a nossa economia. Portanto, quando eu, migrante, o qual eu sou migrante, tá? Eu vim do Nordeste, meus pais ficaram lá. Eu chegando em Rondônia e ganhando um salário melhor. Eu vou mandar. Ainda tem mais um detalhe: nós, como imigrantes, estou dizendo nós, como imigrantes, Geralmente vai ficar com orgulho dentro, lá dentro, tá? Diz assim, eu quero vencer. Se você saiu para vencer economicamente, você quer ir para ultrapassar barreiras, tá? Eu tive a oportunidade de estudar em Portugal, abre aspas, terminar o mestrado lá. Mas por fatores econômicos, faz-me rir, eu não fui. Portanto, se eu tivesse ido como outros amigos vão, era um fator de imigração temporária. Você vai para estudar. Quem vai estudar na Bolívia, nós que estamos na fronteira, quem vai estudar na Bolívia, fazer o curso de medicina na Bolívia, é uma migração temporária. É diferente dessa daqui, econômica, tá? Ele vai como um migrante que vai estudar, certo? Se você vai fazer mestrado, doutorado fora, você vai como um migrante também que está buscando conhecimento. OK? Portanto, meu querido jovem, estamos chegando novamente ao final de mais uma aula na qual nós falamos das migrações para o Brasil. Depois nós iremos tratar na próxima aula com as migrações dentro as migrações dentro do próprio Brasil são as migrações internas. Hoje nós estamos falando de migrações externas, tá? Todas sempre têm um viés econômico. Amanhã vocês irão, na próxima aula vocês irão ver que quem veio para Rondônia, vocês vão procurando já saber dos pais de vocês, vieram com o um fator econômico. Portanto, é muito importante você ter isso na memória. Que as migrações são por fatores econômicos. E claro, nesse final de aula, eu gostaria de agradecer a todos vocês, meus queridos jovens, por esta aula. E espero que vocês estejam debatendo aí as origens de vocês. Qual foi o percurso que o seu pai fez até onde ele chegou? E agora eu quero agradecer ao grande arquiteto do universo. <coughs> Por tudo de bom que ele nos oferece, pela nossa saúde, pela nossa alimentação e por o nosso cérebro ser capaz de conseguir transformar tudo que muitas vezes queremos. Muito obrigado e até a próxima.